Meus queridos alunos e alunas do quarto ano, sejam bem-vindos em mais uma aula de Ciências da Natureza. Me chamo Anderson Rodrigues e sou o professor que trarei para vocês alguns conhecimentos a respeito dessa disciplina tão importante, né? As Ciências da Natureza. Nessa nossa aula de hoje, a gente vai tratar sobre o objeto de conhecimento que são as cadeias alimentares, tá certo? E ao longo da nossa aula, nós iremos desenvolver a habilidade de compreender como funciona o fluxo de energia dentro de uma cadeia alimentar, certo? Nós vamos entender o conceito de cadeia alimentar e nós vamos também entender como funciona esse fluxo de energia, esse transporte de energia entre dentro da cadeia das cadeias alimentares, tá certo? Então, vamos lá começar a nossa aula de ciências. Cadeia alimentar. Quando nós falamos de cadeia alimentar, nós estamos nos referindo a um importante processo de troca. E o que seria essa troca, professor? Seria uma troca de energia entre os diferentes tipos de organismos, tá certo? Entre os seres vivos, certo? Eles trocam energia, eles obtêm nutrientes através da alimentação, tá certo? E essa alimentação é necessária para sua sobrevivência. Então, dentro de uma cadeia alimentar, a gente vai ter alguns níveis tróficos, que são os níveis dos produtores, dos consumidores, certo? E dos decompositores. Portanto, os produtores vão ser justamente as espécies vegetais, as plantas, certo? Que vão servir como base alimentar para algumas espécies de animais, né? E a partir dessa sequência lógica de alimentação dentro da cadeia alimentar, nós vamos conseguir entender e visualizar os diferentes níveis das cadeias alimentares, tá certo? Então, na imagem, a gente consegue observar que as setas, elas direcionam justamente o sentido do que o determinado organismo se alimenta. Portanto, a gente consegue ver que o ratinho, ele vai estar se alimentando do milho, tá certo? Que é o produtor. Portanto, o ratinho, ele é o consumidor primário. Seguindo a setinha, a serpente, a cobra, ela vai se alimentar do ratinho, portanto, a cobra, ela é a consumidora secundária, porque está se alimentando do rato, que é o consumidor primário, e a coruja vai se alimentar da cobra, portanto, a coruja é uma consumidora terciária, porque ela vai estar se alimentando da consumidora secundária, e assim consequentemente, e assim segue o fluxo da cadeia alimentar, até chegar no momento que aquele animal ele vai morrer, porque ele cumpriu a sua função na natureza, e então ele vai se decompor. Os decompositores, alguns fungos e bactérias, vão promover a decomposição daquele animal e ele vai voltar a ser para a natureza, né? A se transformar em terra, né? Em componentes minerais e a voltar ao novo ciclo da nossa cadeia alimentar, tá certo? Portanto, as cadeias alimentares elas são compostas por organismos que podem ser enquadrados em três categorias diferentes, como eu tinha dito para vocês. A categoria dos produtores, certo? Que são os organismos capazes de produzir o seu próprio alimento, ou seja, são organismos autotróficos. O exemplo são das plantas e das algas, porque esses organismos eles possuem a capacidade de produzir o seu próprio alimento. E na nossa próxima aula de ciências, a gente vai estudar mais profundamente quais as características desses organismos autotróficos, tá certo? Mas a priori, vocês precisam entender que um organismo autotrófico, ele possui a capacidade de produzir o seu próprio alimento. E dentro desse grupo de organismos estão as plantas e as algas. A outra categoria dentro da nossa cadeia alimentar é a categoria dos consumidores. Esses consumidores são organismos que recebem, que necessitam alimentar-se de outros organismos, ou seja, eles são seres heterotróficos, tá certo? Porque eles não possuem a capacidade de produzir o seu próprio alimento.
eles dependem de outros organismos para se alimentarem, como por exemplo o coelho, o leão e outras espécies de animais. E nós temos a categoria dos decompositores. Os decompositores são os organismos que vão realizar a decomposição, que é um processo em que os seres eles vão retirar da matéria orgânica morta a energia necessária para sua sobrevivência, tá certo? Portanto, após um animal ele morrer, ele cumprir o seu ciclo dentro da natureza, os decompositores vão justamente decompor aquela matéria morta, tá certo? E como exemplo de decompositores, nós temos os fungos e as bactérias. Portanto, a partir dessas três categorias, a gente vai conseguir entender como funciona uma cadeia alimentar. Nós temos os produtores, né, que vão fabricar o seu próprio alimento através de um processo que nós chamamos de fotossíntese, tá certo? Nós vamos ter uma aula em que nós vamos estar estudando de forma aprofundada como ocorre esse processo de fotossíntese, mas nessa aula de hoje basta vocês saberem que a fotossíntese é um processo em que as plantas elas transformam energia luminosa em energia química. Elas transformam a energia do sol, a energia dos raios solares, em energia química, em energia que vai servir de alimento para essa planta, tá certo? E como produto, ela vai produzir também oxigênio. Ela vai capturar CO2, que nós chamamos de dióxido de carbono, CO2 da natureza, e vai liberar oxigênio para a natureza, tá certo? Através desse processo de fotossíntese, desse processo de converter energia luminosa em energia química. E por isso nós chamamos esses organismos de seres autotróficos, tá certo? Porque eles possuem a capacidade de produzir o seu próprio alimento. Nós chegamos agora nas categorias dos consumidores. Esses consumidores, eles podem ser primário. Todo consumidor primário vai se alimentar do produtor, vai se alimentar de uma espécie de vegetal, tá certo? Por isso que ele é chamado de produtor, de consumidor primário, tá certo? O consumidor secundário vai se alimentar do consumidor primário e o consumidor terciário vai se alimentar do consumidor secundário, tá certo? E a gente observa aí na imagem projetada na tela da sua televisão um exemplo de cadeia, tá? Onde nós vamos estar observando justamente aí todas essas categorias. O produtor, representado pela planta, pela espécie vegetal, o consumidor primário, certo? Que é lá ali o grilo, né? Que vai estar ali se alimentando da plantinha. O consumidor secundário, que vai ser ali a ave, o pássaro, que vai se alimentar desse inseto, né, do consumidor primário, portanto, ele é consumidor secundário, e o consumidor terciário, certo? Que é ali o gavião, que vai estar se alimentando ali daquele outro pássaro, de um pássaro menor, e, portanto, ele é dito como consumidor terciário, tá certo? Então, isso aí é um exemplo básico de uma cadeia alimentar. E dentro dessa cadeia alimentar aí está acontecendo um fluxo de energia, porque a energia que o consumidor primário está retirando para ele sobreviver é da plantinha que ele está se alimentando. A energia que o consumidor secundário está se utilizando para sobreviver é a energia do consumidor primário, quando ele se alimenta dele. E a energia que o consumidor terciário, que no caso é representado pelo gavião, está tirando para sobreviver é justamente dele se alimentar do consumidor secundário. Então observe que há aí uma troca de energia entre os diferentes grupos de seres vivos dentro dessa cadeia alimentar, tá certo? E agora nós chegamos nos decompositores, né? Os decompositores são justamente aqueles que são responsáveis por reiniciar o processo da cadeia, devolvendo para a terra os nutrientes, que por sua vez participarão da fotossíntese dos produtores. Portanto, quando lá uma bactéria, quando um fungo realiza a decomposição de um animal que morreu, ele está devolvendo para a terra, para o solo, todos os nutrientes que a planta,
que os vegetais vão utilizar para se desenvolver e reiniciar um novo ciclo dessa cadeia alimentar. Então, observe que na natureza nada se perde, tudo se transforma, não é verdade? Então, observe que esse ciclo, que essa cadeia alimentar, ela é um ciclo, nada mais é do que um ciclo, tá certo? O sol vai alimentar os solares, vai possibilitar para essas plantas realizarem a fotossíntese que eu tinha dito para vocês, né? Produzirem o seu próprio alimento, se desenvolverem. Aí tem ali, ó, olha a direção da seta. Chega ali o gafanhoto que vai se alimentar dessa plantinha. Portanto, ele é um consumidor primário. Depois o ratinho vai se alimentar daquele gafanhoto e o ratinho é um consumidor secundário. Depois a cobra vai se alimentar do ratinho e essa cobra é um consumidor terciário. Depois a águia vai se alimentar da cobra e essa águia vai ser uma consumidora quaternária. E depois essa águia ela vai cumprir, depois que ela cumprir o seu ciclo de vida, ela vai morrer. E então as bactérias, os fungos vão decompor essa matéria orgânica morta e devolver para o solo, devolver para a terra todos aqueles nutrientes, certo? Necessários para o desenvolvimento de uma outra planta. E aí reinicia novamente todo esse ciclo da cadeia alimentar, tá certo? Você percebeu que quando representamos uma cadeia alimentar, utilizamos setas para indicar o sentido do fluxo de energia. Então, toda vez que vocês visualizarem uma cadeia alimentar, vocês vão observar setas que vão estar direcionando o fluxo de energia, tá certo? Toda vez que tiverem essas setas podem ser traduzidas como serve de alimento para, tá certo? Então, aí a gente consegue ver, né, a planta servindo de alimento para o ratinho, que vai servir de alimento para a serpente, que vai servir de alimento para a águia, né? Você percebeu que quando representamos uma cadeia alimentar, nós estamos utilizando as setas, né, que vão indicar esse sentido do fluxo de energia. Portanto, olha aí, uma cadeia alimentar, né, um pouco mais complexa, um pouco mais difícil, porque tem vários animais, tem várias setas, mas é muito tranquila da gente conseguir entender, ó, que as setas aí indicadas por ciclos vermelhos estão indicando justamente aqueles animais que são os consumidores primários. Porque esses animais estão se alimentando de quem? Da planta, tá certo? Depois a gente vai ter os consumidores secundários, que vão estar se alimentando dos consumidores primários. A gente vai ter os consumidores terciários. A gente vai ter indicado ali pela seta azul, né? Pelo círculo azul, os animais que vão estar se alimentando da ave, que no caso são as serpentes e a águia. E nós vamos estar observando pela seta preta, né? Circulada pela seta, pelo círculo preto, a águia que vai estar se alimentando da serpente. Então, essas setas vão estar direcionando justamente os alimentos que vão servir, né, como alimento para aquele outro animal dentro desse fluxo de energia da nossa cadeia alimentar, tá certo? Agora chegou a vez de vocês responderem, né, essa perguntinha que eu vou fazer baseado naquilo que nós aprendemos até aqui nessa nossa aula de cadeia alimentar. Quem da imagem ao lado não é consumidor? Quando a gente observa essa imagem projetada aí na tela da sua TV, ao lado, quem da imagem não é consumidor? Eu tenho certeza que vocês iriam assinalar a letra D, não é verdade? Ou seja, a planta, ela não vai ser uma consumidora, ela vai ser, na verdade, uma produtora, não é verdade? Já os animais, né, o coelho, a cobra, o leão, ou a ave, elas são todas consumidoras, tá certo? Já a planta, ela é uma produtora. Agora, observando a imagem, vamos descrever essa cadeia alimentar, tá certo? Aí na imagem, no quadrinho, a gente consegue observar justamente uma cadeia
alimentar, onde nós vamos ter ali uma planta, né, uma alface. O coelho vai estar se alimentando da alface, que é a produtora, portanto, o coelhinho é o consumidor primário, que está se alimentando do produtor. Logo na imagem seguinte, a gente vê uma serpente, certo? Que está ali de olho no coelho e vai se alimentar dele. Portanto, a serpente está se alimentando do coelho, que é um consumidor primário. Portanto, a serpente ela vai ser uma consumidora secundária. Logo na imagem a seguir, a gente vê que uma águia, que um gavião, ele está de olho lá na serpente e que ele vai se alimenta da serpente. Portanto, o gavião, ele está se alimentando de um consumidor secundário. Portanto, ele é um consumidor terciário, tá certo? E observem, né, que a alface ela é a produtora, o coelho é o consumidor primário, a serpente, a cobra, é um consumidor secundário e o gavião foi um consumidor terciário dentro dessa nossa cadeia alimentar. Chegamos agora no momento da nossa revisão, tá certo? Vamos agora revisar todos os pontos importantes que nós aprendemos nessa nossa aula a respeito das cadeias alimentares. Cadeia alimentar é o processo de troca de nutrientes essencial para a sobrevivência dos seres vivos, tá certo? Portanto, quando a gente fala de cadeia alimentar, a gente obviamente vai estar relembrando que é um processo de troca de energia, tá certo? De nutrientes. A cadeia alimentar é composta por três categorias, né? E a gente aprendeu quais são essas três categorias. A categoria dos produtores, que vão produzir o seu próprio alimento e, portanto, são chamados de seres autotróficos. A categoria dos consumidores, né? Esses consumidores, eles necessitam de outros organismos para se alimentar. Portanto, eles não possuem a capacidade de produzir o seu próprio alimento e, portanto, são ditos como heterotróficos. E nós temos os decompositores, né? Que dependem da matéria orgânica morta. E esses decompositores, nós demos os exemplos dos fungos e das bactérias, que vão realizar a decomposição dessa matéria orgânica morta e devolver para o solo, para a terra, todos aqueles nutrientes e então voltar novamente ao ciclo da nossa cadeia alimentar, tá certo? Essas são as referências que nós utilizamos para preparar essa nossa aula de ciências e eu agradeço a vocês pela atenção, pela paciência, espero que vocês tenham aprendido bastante a respeito das cadeias alimentares, do fluxo de energia que ocorre dentro dessas cadeias. Caso vocês tenham alguma dúvida a respeito desse conteúdo, leve essa dúvida até o seu professor, até a sua professora, que eles terão a maior satisfação em sanar essa sua dúvida, tá certo? Um forte abraço, fiquem com Deus e até a nossa próxima aula de ciências. Tchau, tchau!